Estamos de volta com os donos da bola e aqui o estúdio fervendo, lógico, comemorando o título da Copa Paulista, o São José Futsal e o presidente Montanha. Montanha, a gente volta para agradecer a todos os telespectadores que participaram, o pessoal vibrando aqui com o título do São José. Muito obrigado pela sua presença aqui, pela confiança e boa sorte no ano de 2017. Eu que agradeço o espaço de vocês aí e o torcedor pode ter certeza, o que depender da gente, vamos fazer um time muito forte para o ano que vem. O objetivo nosso é chegar aquele time de 2007, 2008, que ganhou tudo da cidade. Tudo. Conquistar a torcida novamente, que ontem quero até agradecer a torcida, que fez um papel muito bonito lá, ajudou a gente muito na vitória. E a tendência é manter o time muito forte o ano que vem. Vamos ver se a gente consegue. É isso que a gente espera. Antônio Carmo, boa tarde. Não, legal, André. Essa final São José e Taubaté, o que a gente esperava desde o começo, para agitar o final do ano, foi bacana. Parabéns ao Taubaté, brilhantemente chegou ao vice-campeonato. E, claro, ao São José, que ganhou o título com todos os meios. Tá certo. Então a gente volta amanhã falando mais desse título também. E, lógico, do desempenho do Taubaté Futsal. Um beijo para você e até amanhã. Tchau, tchau. Tchau.